bola vai rolar na Itatiaia pra começar o dia. O seu time em primeiro lugar, Itatiaia, sua melhor companhia. É tiro de meta, é pra toda a galera. É tiro de meta, um show de informação. Fala galera, bom dia, bom dia! Alegria, alegria! Sorria porque hoje é terça-feira, 26 de março de 2024, e esse é o seu tiro de meta, sempre no oferecimento de Gerdau, brasileira de nascimento, mineira de coração, Test Drive Team, teste de graça, rede líder em 5G e Banco BMG. Antecipe seu saque aniversário FGTS no Banco BMG. É muito simples e sem burocracia. Tiro de meta na apresentação comigo, hein? Paulo Azeredo, a produção de Daniele Rodrigues, a coordenação de Alexandre Simões e a direção é de Michel Ângelo. Vamos então aos destaques do programa de hoje. O primeiro destaque é do América. Alô, Fabrício Calazans. Novo goleiro do Coelho, Elias, já está em Belo Horizonte e fala pela primeira vez como jogador do América aqui na Itatiaia. Destaque do Galo chegando com ele. Alô, Cláudio Rezende. Novo comandante, Gabriel Milito, trabalha forte na semana do Galo para implementar a filosofia dele antes da final do Mineiro. Destaque no Cruzeiro, chegando com ele, alô Emerson Panzieri. Com aumento no preço, o Cruzeiro divulga valor dos ingressos para a partida contra o Atlético, segundo jogo da final, no Mineirão, dia 7 de abril. E também o destaque no Rio de Janeiro, Wellington Campos. Gabigol diz que não burlou o exame antidoping e Flamengo vai recorrer da suspensão de 2 anos. Agora são 6:02 e você está ligado na Itatiaia, a Rádio de Minas, a rádio que tem a maior audiência do Brasil. Vamos lá então, hein? Pra você que tá ligadinho comigo, eu tô ligadinho contigo, hein? Vem comigo que eu tô contigo, hein? Sempre. Vem comigo que eu tô contigo, ligadinho. Vem sentando o dedo no like, participando do programa ontem. Recorde absoluto. Quase 2.600 pessoas aqui ligadas no tiro de meta. Muito obrigado por todo esse carinho, por toda a participação de vocês. É muito legal ter vocês participando aqui, tá bom? Então senta o dedo no like e vem comigo para você que está aqui começando o dia ligado no tiro de meta. Chegando aqui no arroba Itatiaia Sport, a turma já está participando, dando aquele like bacana para a gente. O Jordan Pérez está ligado com a gente, dando aquele bom dia. O Damian também apresentando aqui, ó, mandando a sua mensagem. Eu acredito, vão cantar isso de novo, está dizendo aqui. O André Fialho. Para quem ficou assistindo a Série B 3 anos seguidos, deve confundir o Galo com o Botafogo. Está aqui tirando o sarro dos cruzeirenses. O Douglas SC também participando. Bom dia para nós tudo, galera. Isso aí, irmão. Ó, tamo junto, Douglas. Grande abraço para você. Like, like, like. Todo mundo gosta do like, né? Ah, lá, like, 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 like. Todo mundo sentando o dedo no like, participando com a gente do Tiro de Meta. Vamos que vamos, galera. Hoje tem Brasil, hein? Olha aí, são 6:04, 6:04 na Top 1 do Brasil. Você está ligado na Itatiaia, Rádio de Minas, a rádio mais ouvida deste país, hein? São mais de 4 milhões de ouvintes sempre ligados por todas as plataformas, né? Seja pelo radinho 95.7 FM 610 AM, seja pelo aplicativo. Todo mundo baixando o aplicativo da Itatiaia, é bom demais, tem a rádio, tem notícias do portal itatiaia.com.br para você também. Também seja pelo o site da Itatiaia, que bomba, mas bomba mesmo. É um site muito acessado, o site da Itatiaia completinho, né? Com tudo de economia, política, cidade, esporte, tudo.
tudo pra você no site da Itatiaia. Seja também pela Alexa, é a turma da preguicinha, né? Sempre falo isso aqui, brinco aqui. Alexa, ouvir a Itatiaia. Todo mundo fica ligadinho aqui pela Alexa, seja pela TV a cabo ou seja pelo YouTube. É isso mesmo, você também não só ouve, como assiste a programação da Itatiaia no YouTube. Em especial, peço a você que, neste momento, se encaminhe para o arroba Itatiaia Esporte. Arroba Itatiaia Esporte, se inscreva no canal, é o canal que mais cresce no Brasil. Estamos chegando à marca de 300 mil, hein? 300 mil inscritos em menos de um ano. É o caçulinha aqui da Itatiaia, em menos de um ano chegando a essa marca. Então, você que ainda não se inscreveu, corre para lá e ativa o sininho das notificações. Assim, sempre que tiver novidade, notícia, informação, você estará bem informado aqui no arroba Itatiaia Esporte. Agora, 6:06 na Itatiaia. É, hoje tem Brasil em campo, hein? Tem Brasil e Espanha. Jogaço amistoso internacional no Santiago Bernabéu, na Espanha. E é pra lá que a gente vai agora pra saber tudo. Informações da equipe brasileira, da seleção brasileira, de Dorival Júnior, que estreou com o pé direito, vencendo a Inglaterra em Wembley, na Inglaterra. E hoje é pra vencer a Espanha também, hein? Ô Marcelo Beckler, chega mais com as informações direto de Madrid. Bom dia para você, Marcelo. Tudo bem? Muito bom dia para você. Bom dia para quem está acompanhando a gente aqui também no Tiro de Meta da Itatiaia. A gente tem hoje aqui em Madrid o amistoso da seleção brasileira contra a Espanha. São 9 jogos apenas no histórico entre essas duas equipes. Uma ampla vantagem do Brasil. 5 vitórias, 2 empates e 2 derrotas da seleção brasileira. Já não jogam desde 2013, aquela vitória do Brasil na Copa das Confederações. 2 gols do Fred, 1 gol do Neymar. O Brasil venceu a Espanha por 3-0 e ficou com a Copa das Confederações no Maracanã naquela oportunidade. Hoje o protagonista aqui será o Vinícius Júnior, né? Pela entrevista que ele deu, por ser o jogador do Real Madrid, por jogar na sua casa, mas como adversário, porque a maioria da torcida será para a Espanha. O Vinícius Júnior, que também é protagonista por tudo que ele disse na entrevista coletiva prévia do jogo, se posicionando de maneira bastante clara e bastante forte também sobre os insultos racistas que ele sofre. O técnico Dorival Júnior falou sobre o Vinícius também, tá? E ele falou o que, que ele disse para o Vinícius Júnior sobre toda essa situação. Não, eu acho assim, eu vejo o Vini praticamente com a idade do meu terceiro filho. Eu falei para ele que ele não precisa dar nenhum tipo de resposta a ninguém. Eu acho que o universo encarrega de responder a pessoas que tomem uma iniciativa como essa. Se a justiça dos homens não é feita, para que ele não se preocupe. A justiça divina, ninguém foge. A justiça de Deus, ela pode demorar um pouco, mas ela não falha. Ela chega ali na frente. Não desejo que ninguém seja tão atacado assim e não tenham punições para pessoas que praticam esse tipo de delito. Não dá para entender como isso acontece. E com isso, parece que as agressões se acumulam, elas ganham corpo. A partir do momento que nós tivermos uma punição exemplar, tudo isso vai acabar. E eu volto a dizer que em qualquer parte do mundo, e principalmente no nosso país, onde as pessoas também são agredidas quase que diariamente, porém elas não têm vozes. E esse fato não é mostrado. Mas as agressões são absurdas e elas acontecem dias após dias. É uma pena. Seres humanos ainda não perceberam que nós estamos aqui vivendo uma passagem. Não temos cor, raça, sexo. Temos que respeitarmos a todos, em todos os momentos, em todos os sentidos. Eu acho que esse é o primeiro ponto da vida de cada um de nós.
O resto é só uma passagem que nós vamos completá-la e de repente abandonarmos esse mundo. Quem puder aproveitar da melhor maneira, que o faça. Quem não quiser, que deixe passar uma oportunidade única de poder melhorar ou se melhorar como ser humano. Palavra do técnico da seleção brasileira, que ainda tem dúvidas sobre a equipe que vai a campo, não sabe se mantém a base da equipe que venceu a Inglaterra ou se aproveita esse amistoso com a Espanha para fazer mais testes. O que o Dorival sim sabe é que o Endrick não começará jogando. Já adiantou isso na entrevista coletiva dessa segunda-feira. Muito bem, a bola rola então às 5h30 aqui na Itatiaia para você com Brasil e Espanha. Jogaço, a seleção brasileira indo para cima da seleção espanhola. E a narração hoje é com ele, hein? O garoto que marcou aqui na Itatiaia, dando aquele recado ao lado de Ale Oliveira, Marcelo Beckler, Wellington Campos e Álvaro Damião. Todo mundo ligadinho aqui no Brasil e Espanha, a partir das 5 da tarde, a transmissão na Itatiaia. 6h11 é o tempo de você chegar nessa chuvinha gostosa que tá aí fora, hein? É, tô sabendo, o Peradelli chegou aqui falando que tá chovendo bastante. Nessa chuvinha gostosa, passando aquele cafezinho maravilhoso, toma esse cafezinho quentinho, come esse pão de queijo maravilhoso, esse pãozinho que você acabou de buscar aí na padaria, prepara o ovo pra criançada aí, com a barriga aí reforçada pra escola. E daqui a pouquinho eu volto, hein? Tem América, tem Atlético, tem Cruzeiro e muito mais. Fique ligado. É, galera, muitos amistosos internacionais hoje acontecendo, além do Brasil e Espanha, né? Uruguai, Costa do Marfim, Romênia e Colômbia. Aqui também Inglaterra e Bélgica, jogaço, hein? Aqui também Inglaterra e Bélgica, Alemanha e Holanda, outro jogaço, às 16h45, esses dois que eu falei aqui. E Brasil e Espanha, que vai ser um bom jogo, tenho certeza, também. Tá certo, pessoal? Bom, vamos lá então, você sentando o dedo no like e participando comigo aqui. Deixa eu ver essa turma que tá participando aqui, gente boa. Anderson Silva, tá em Anchieta, no Espírito Santo. Alegria, alegria, Paulinho! Tamo junto. O Marciano Schwartz, em Sabará, ligado na Itatiaia também por aqui, participando com a gente. Deixa eu ver quem mais aqui, ó. Anderson Boston, bom dia. Mandei no zap da rádio sobre um acidente na cidade de Baltimore. Opa, vou olhar lá, irmão. Vou pedir o pessoal lá. É um acidente na cidade de Baltimore, navio derrubou uma ponte. Mais de 20 pessoas desaparecidas. Vou avisar o pessoal ali, inclusive, do jornalismo sobre esse acidente aqui. Tá, irmão? Obrigado, viu, pela participação. A Carminha Pinho Gomes, bom dia, Paulinho. O Afonso Lopes, bom dia, Paulinho. Genivaldo Pereira, bom dia, Paulinho. Valeu, todo mundo participando aqui. Senta o dedo no like, ó. Vem de voadora, vamos que vamos. Encarar terça-feira, vambora. Olha a hora aí, pessoal, são 6 horas e 13 minutos na Itatiaia, 6 e 13 na Top 1 do Brasil. Olha só, tá faltando aquele dinheirinho, final de mês é complicado, né? Pra abastecer sua caminhonete, seu caminhão. Alô, turma do Volante Grande, alô você, irmão caminhoneiro, alô você, motorista de ônibus, também de van escolar. Olha só, seguindo a promoção aí, Itatiaia com você na estrada, é a sua chance de garantir, em parceria com os postos Beija-Flor, Itatiaia garantindo pra você 50 litros de diesel no finalzinho do mês. Para você rodar tranquilo, olha que beleza. Para participar é fácil, é mandar uma mensagem com seu nome completo e respondendo a pergunta aqui, ó. Por que você merece ganhar 50 litros de diesel nos postos Beija-Flor? WhatsApp, anote aí, 31 97125 0957, 31 97125 0957. Sexta-feira tem resultado aqui da promoção no Dona da Noite, no Tiro de Meta e no Noite Livre, ok? Confira o regulamento no itatiaia.com.br. 6h14. Vamos que vamos então, trazer aqui as informações do Coelhão. Coelhão que deve confirmar hoje a chegada de um novo goleiro, não é isso? Fabrício Calazans. Tá ligado? Bom dia. Obrigado, deixa comigo. Bom dia para você que acordou cedinho, Paulo Azeredo, Nação Americana. Bom dia para quem se liga no Tiro de Meta. Trago detalhes do Coelho sempre para Estrela Bet. O brilho não para.
Estrela Bet é eleita a melhor operadora de entretenimento esportivo do Brasil. Acesse estrelabet.com, conheça o novo site Jogou Brilhou. Coelhão trabalhando na manhã desta terça-feira. A reapresentação dos atletas ontem, o domingo foi de folga. Então, o Cauã comanda treino hoje, nesta quarta e quinta. Sexta-feira da Paixão, sábado e domingo de Páscoa, a turma vai curtir folga geral no CT Lana Drummond. O América que deve confirmar hoje a contratação do goleiro Elias, 28 anos, estava no Itabirito, disputou o campeonato estadual, titular absoluto, chega por empréstimo até o final da Série B, com opção de compra por parte do Coelhão. A Itatiaia acompanhou com exclusividade ontem o desembarque do Elias no Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, em Confins, e ele falou com a Itatiaia com exclusividade deste acerto com o Coelhão. E chegou algumas coisas, algumas sondagens, algumas propostas, mas quando chegou da América não pensei duas vezes, né, junto com a minha família. Então, agora fazer exames, espero que esteja tudo ok pra gente já firmar o contrato e eu começar os trabalhos junto com o elenco. Já teve conversa com alguém do Coelhão? Conhece alguém do elenco? Teve ligação do Cauã? Como é que foi esse acerto aí dos bastidores? Cara, conheço alguns atletas, né? O próprio Brenner, por ter jogado junto já em alguns clubes, e outros por ter enfrentado em algumas oportunidades também, mas conheço todo mundo da América, sei do potencial que tem o elenco e sei do que a gente pode chegar esse ano. É, talvez o melhor momento do Elias na carreira. A gente viu que você participou de todos os jogos do Itabirito, recentemente completou 100 jogos. Chega no bom momento, goleiro precisa de casca, né? 28 anos é uma idade definitiva, idade boa para goleiro? Cara, acredito que tá voltando a ser o melhor momento da minha carreira, né? Aquele Elias que foi lá em 2016, 2017, no Chapecoense. Então, tô resgatando isso, agradeço muito ao Itabirito, ao presidente Maicon pela oportunidade de poder voltar a jogar, voltar a atuar. Um campeonato que é muito disputado, que é o Campeonato Mineiro. E eu quero seguir nessa batida, claro, degrau por degrau, crescendo cada vez mais e agora ajudando e defendendo as cores do América. Goleiro Elias, presença no tiro de meta. Ele que já iniciou ontem a bateria de exames, hoje finaliza exames ortopédicos, também cardiovasculares. E aí, dando tudo certo, ele assina, então, contrato, será anunciado reforço, o décimo do Coelhão para a temporada de 2024. É com você, Paulinho. Valeu, valeu então, Fabrício Calazans. Agora são 6:17. O turma está participando por aqui. O Anderson Silva está em Anchieta, no Espírito Santo, participando com a gente. O MC Claudinho. Ô, MC Claudinho, obrigado, viu, pelas palavras. Gente boa, tá ligado com a gente sempre aqui, eu tenho certeza. O Elielton Lopes também participando aqui, é galo. O José Martins Gomes. Ô, Paulinho, aqui é cabuloso, eu tô ligado, valeu. Alô, Xande, hein? Alexandre Rossi, dando aquele sanguinho mesmo na chuva. Pedalando, hein, Xande, lá da Special One. Um abraço pra você, Xande. 6:18. Vamos chamar o galo agora? Tá chegando o galo na Itatiaia. Sem perder tempo, o Marechal Gabriel Milito já começou a armar o Atlético para a decisão de domingo. Aliás, de domingo não, a decisão de sábado no Campeonato Mineiro, não é isso? Cláudio Rezende. Bom dia, Cláudio. Bom dia a você, a todos que nos acompanham aqui no Tiro de Meta da Itatiaia. Mais um dia, terça-feira hoje, de período integral na cidade do Galo. Gabriel Milito, o novo técnico, chegou trabalhando bastante. Ontem já foi assim, hoje vai se repetir. E a partir desta quarta, atividades até na sexta, em um período, até para não forçar demais fisicamente esse grupo de atletas para uma final de campeonato. Sábado, às 16h30, teremos Galo e Cruzeiro na Arena MRV. Mas o Milito, contando com os treinos de ontem, ele vai ter, ao todo, 9 sessões de atividades nessa semana, para ele implementar pelo menos um pouco da filosofia dele, do que ele pensa daqui em diante para este Galo. Depois, aí não vai ter muito tempo, né? Tem o jogo da final do Mineiro na Arena MRV sábado. Semana que vem o Galo vai para Venezuela, estreia da Libertadores, retorna, faz o segundo jogo da final. Na semana seguinte já tem a segunda rodada da Copa Libertadores, vai começar o Brasileirão em seguida. Aí é mais jogo atrás de jogo e o Milito quer aproveitar já para ter uma ideia de jogo para essa partida contra o Cruzeiro. A estreia dele à frente do Galo.
na expectativa de casa cheia, o torcedor com esperança renovada, agora com a chegada de um treinador com ideias mais ofensivas, e o Galo precisa inverter a vantagem, que é do Cruzeiro, por ter feito melhor campanha na fase classificatória. Alan Franco já está retornando, né, da seleção do Equador, já fez os dois amistosos internacionais, vai ficar disponível aí para os treinamentos, e o chileno Vargas ainda faz amistoso hoje contra a França, só depois que vai retornar, vai chegar mais perto da partida. Mais um jogador que vinha sendo menos utilizado. O Atlético que anunciou o Instituto Galo, a partir de agora, vai ter sua nova sede na Arena MRV, que terá também a esplanada aberta todos os dias, para o público curtir também o espaço ali da nova casa do Atlético, como também uma situação social, de passeio, de lazer para a comunidade e também para a torcida atleticana. Milito trabalhando forte para a estreia no sábado na final do Mineiro. Um abraço. Valeu, valeu então, Cláudio Rezende, 6h21, a gente vai para um intervalo rapidinho aqui na Itatiaia, é bem rápido mesmo, daqui a pouquinho tudo, tudo sobre o Cruzeiro, também sobre o Gabigol, hein? Ih, rapaz, o Gabigol foi punido lá, tentou burlar, pelo menos é o que dizem, o exame antidoping, daqui a pouquinho aqui na Itatiaia, fiquem ligados. Olá, nosso DJ Ronald aqui, ó, falei do MC... Claudinho, tá ligado todo dia, né, Claudinho? Eu sei que você tá, né? Nosso DJ Ronald aqui também, ó, tocando nas pistas aqui, ó, chegando por aqui. O nosso Ronald aqui também, nosso operador aqui, ó, o Ricardo Pedro Rezende. Bom dia, Paulinho, aqui é Galo, um dia de vitórias para todos. Cuidado com as chuvas aí na hora de dirigir, exatamente, bem lembrado aí, viu? É, muito bem, muito bem. O nosso MC Claudinho tá aqui. Você dá atenção, né, arregaçado? Tamo junto, meu irmão. É nóis. Eu sei que você tá ligado todo dia. Eu sei que você não perde um tiro de meta. Vem comigo, garoto. Franciel Moraes, também ligado com a gente aqui, participando. O José Martins Gomes, bom dia, Paulinho. Eu tô ligado na Itatiaia. Valeu, irmão. Ah, aqui o Ilmar dos Santos, bom dia, Paulinho Azeredo. Deixei meu like, tô Timóteo ligado em você. Valeu. Marco Antônio Xavier, é o Marco Felipe. Aqui é Galo em Esmeraldas. Elvércio Eustáquio também participando por aqui no São Benedito, Cruzeirense, muita saúde, irmão, valeu, valeu. Cleiton Goldinho, bom dia, Paulinho, tamo ligado. E a Rosane Leite também, tá em Curvelo, tá chovendo lá não, hein, dizendo que sábado vai dar galão da massa. Valeu, galera, ó, mete a voadora no like, vem comigo. Olha aí, agora são 6 horas e 22 minutos, 6h22 aqui na Itatiaia. Deixa eu falar para você de educação de qualidade. Há mais de 80 anos, o Colégio Pio XII tem sido referência de qualidade em educação em Minas. Para você que quer colocar o seu filho com um período complementar, ou seja, o ensino integral, né? Manhã e tarde, lá é o lugar para você. Atividades pedagógicas, artísticas, esportivas, tecnológicas, e tem a oportunidade de escolher entre os cursos de programação, robótica e tecnologia. Se você busca, então, educação de qualidade e cuidado com o seu filho e com a sua filha, procure o Colégio Pio XII. É a escolha certa para você. Agende aí uma visita no 984760651. 984760651. 6h23, daqui a pouquinho tem Jornal da Itatiaia, ele tá ao meu lado aqui com os destaques. Tudo bem, Eustáquio? Bom dia. Tudo ótimo. Bom dia para você, Paulo Azeredo. Ótimo dia para você que nos acompanha aqui na Itatiaia. Vai ficar muito bem informado com as principais notícias de Minas, do Brasil e do mundo. Supremo dá 48 horas para Jair Bolsonaro explicar por que se hospedou na Embaixada da Hungria em Brasília. Câmara analisa hoje se mantém ou não a prisão do deputado suspeito de mandar matar Marielle Franco e Anderson Gomes. Mais um assassinato em Belo Horizonte. Em guerra de gangues de Belo Horizonte e Contagem, pode ter participação do PCC e Comando Vermelho. Suprema Corte Americana julga nesta terça destino da pílula abortiva. Show de graça de Madonna no Brasil promete atrair 1 milhão de pessoas. Será na praia de Copacabana. Esses e outros assuntos daqui a pouquinho, 6h30, no Jornal da Itatiaia. Como sempre, Paulo Azevedo, a gente espera você entre 7h30 e 7h40 com tudo do esporte. Lá estarei, Eustáquio, 6h24.
Bora falar do Cruzeirão cabuloso. O torcedor celeste já sabe o valor dos ingressos para o jogo de volta na final do Mineiro, não é isso, Emerson Pancieri? Bom dia, Panci! Bom dia para você que acompanha o Tiro de Meta da Itatiaia. Um abraço também para você, Paulo Azeredo. Eu falo do Cruzeiro, nome de Betfair. Com Cruzeiro e Betfair, o jogo é outro. O Cruzeirão já no trabalho, na Toca da Raposa, pensando nesta partida contra o Atlético. Então, ontem teve treino, hoje também treino de manhã. Amanhã tem treino à tarde, quinta e sexta de manhã, com os jogadores totalmente focados nesta partida contra o principal rival, jogo na Arena MRV, às 16h30, só com presença de atleticanos. E no dia 7 de abril, após o jogo de estreia na Copa Sul-Americana contra a Universidade Católica do Equador, esse jogo que vai ser disputado em Quito, tem então o jogo da volta no dia 7 da final do Mineiro. E aí saiu o preço, né, dos ingressos para o torcedor do Cruzeiro. Atenção, nação celeste. E teve acréscimo no preço desse ingresso. O torcedor está meio chateado nas redes sociais. Está reclamando. Roxo superior, 250. Roxo inferior, 300. Vermelho superior, 210. Vermelho inferior, 240. Amarelo e laranja, R$150. Lembrando que você pode acessar itatiaiasport.com.br para ver os detalhes. Já começou a venda de categorias, né? Tem uma diferenciação de preços. É importante você acessar e ver todo esse material que está no nosso site da Itatiaia. Sobre o time, o técnico Nicolás Larcamon comemora a presença dos Cifuentes do grupo. Vai começar a treinar. Estava integrado à seleção equatoriana com amistosos internacionais, mas o Cifuentes vai ser um reforço importante para o técnico Nicolás Larcamon. E a informação é que o Cruzeiro também vem preparando o Dineno para ser titular. E o jogo contra o Atlético teve uns problemas físicos, que inclusive problemas que tiraram o jogador do duelo contra o Tombense nos dois jogos, né? Então, agora sendo preparado para que possa suportar a carga do início do jogo. Eu falei em nome de Betfair. Com Cruzeiro e Betfair, o jogo é outro. Tem bônus de R$300. Jogue com responsabilidade. Termos e condições se aplicam para maiores de 18 anos. Cruzeirão, então, treinando na Toca da Raposa com foco total nesse jogo de sábado, Paulinho. Valeu, valeu, meu caro Emerson Pancieri. 6h27 de primeira, vamos ao Rio de Janeiro saber do Wellington Campos como é que está a situação lá do Gabigol. Wellington, bom dia. Muito bom dia para você. Gabigol está suspenso por 2 anos a partir de hoje por fraude de exame antidoping, sendo contados a partir do dia 8 de abril de 23, data em que o Flamengo foi sorteado para fazer o exame surpresa, e termina no dia 7 de abril de 25. Ele foi punido pelo TJD-AD, Tribunal de Justiça Desportiva Antidopagem do Distrito Federal. Gabigol foi acusado de não ter feito o exame na hora combinada, foi comer, voltou, pegou o frasco sem autorização, se trancou no banheiro para colher a urina, quando o certo é fazer o xixi na frente das pessoas da comissão antidopagem, e ainda entregou o frasco aberto. Então, uma série de fraudes no entendimento da comissão, e o tribunal aplicou 2 anos. Ele não pode sequer treinar no Ninho do Urubu. O Zico já colocou à disposição seu centro de treinamentos, o CFZ, para que ele possa treinar nesse período. E o Flamengo vai recorrer ao Tribunal Arbitral do Esporte, o TAIS, em Lausanne, na Suíça. A CBF divulgou o novo Brasileirão Sub-20, com 198 jogos. Primeiro turno, os 20 clubes se enfrentam em jogo único. Segunda e terceira fases também em partida única. E na última fase, jogos de ida e volta. Na primeira rodada, para os dias 2, 3 ou 4 de abril, Cuiabá e América em Cuiabá, Bragantino e Galo em Bragança, e em Belo Horizonte, Cruzeiro e Fluminense. Meu amigo, minha amiga, quero falar da Oficina Carreira. Fica na Avenida Belém 1000, Pompeia, telefone 3489-6500. Fale com meu amigo Ramon, ele tem os melhores profissionais em lanternagem e pintura, e atendemos as melhores seguradoras do mercado. A Oficina Carreira fica na Avenida Belém 1000, Pompeia, telefone 3489-6500. Pinta lá, Paulo Azeredo. Valeu, Wellington. O Atlético Goianiense é o primeiro finalista do Campeonato Goiano. Bateu ontem o Goiânia por 3-1 e o Juventude eliminou o Internacional nos pênaltis. 6-5 depois de 1-1 no tempo normal.
finalista no Gauchão. Hoje tem o Grêmio com Caxias. Para finalizar, vôlei. Hoje começam as quartas de final da Superliga Feminina. 19h tem Praia Clube Bauru. E também, 21h, Minas pega o Fluminense. 6h29, ponto final no tiro de meta. Oferecimento Banco BMG. Antecipe seu saque aniversário FGTS no Banco BMG. É muito simples, sem burocracia. Gerdau, brasileira de nascimento, mineira de coração. E Test Drive Team. Teste de graça, rede líder em 5G. Tá chegando o Jornal da Itatiaia. Tenham todos ótima terça-feira. Fique com